estar aqui hoje prestigiando os melhores ganhadores de cada categoria. Sinop merece um evento desse por ano. Estamos muito satisfeitos com o empresariado que é participativo. E CDL Sinop é a casa do lojista. É muito bom estar aqui, ver, conversar com os empresários que estão aqui hoje, todo mundo se motivado, né? Todo mundo feliz, porque é um reconhecimento da própria população para aquele comerciante que trabalhou duramente aí pelo ano, né? Para ter uma empresa melhor, para atender os seus clientes. Temos comerciantes aí com sucesso na nossa cidade, e são um troféu merecido, né, pelo CDL, oferecendo a esses comerciantes que têm muito êxito em suas jornadas como empresário. E para mim também é uma satisfação muito grande estar aqui junto, presente. Vai tremer, vai tremer, vai tremer.